用。来，啊啊啊啊，啊啊啊啊，你留。麦克斯啊，哎，Vai, jab, cruza, reto, gancho. Aí mais aqui, gancho, ó, embaixo. Embaixo, vai. Jab, cruza, minha mão. Ah, aqui. Aí, vai. Ah, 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 ah. Aí. Vai. Ah, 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 ah. Aí, deu. Aí, ah. Direto, faltou. Balançou. Aí, desviou. Um, dois, três, quatro. Oh, ah. Vai. Oh, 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 oh. Ah, ah. Vai. Oh, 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 oh. Ah, ah. Aí. Vai. Mais pra mim. Vai. Vamos voltar rápido. Aí só aquela assim, ó. Volta e já volta com dois. Tá. Vai. Volta rápido. Vai. Bem rápido. Vai. Aí puxou, estica o bração, estica o bração. De novo. De novo.